thank <laughs> you DNN Breaking News, Carlos Coutinho Vilhena é oculeta. Quatro olhos. És um quatro É verdade, já não bastava ter uma bipoca no nariz, como também sou um da caixa de lunetas É o quê? Eu e aqui o meu amigo Manuel da é, cá Manuel. Vamos embora. Os amigos caixas de óculos. Somos os amiguinhos caixas de óculos. Reparem, eu poderia ser um de vós. Nós temos cada vez a cavar a distância para Diogo Batagas em termos de respeitabilidade. Eu até queria que me chamassem, de hoje em diante, o David Scott Vilhena, no Twitter. Ia pedir que entrassem no hashtag falso suente. Falso lentes, Falso suente. Falso suente. age. Ele tem óculos e fica logo um bocado mais soninho. O age. Não é? É verdade. Falso lentes, Batista, ia-te pedir que dissesse o hashtag... Hashtag é <laughs> Então, qual é que é o hashtag? Tipo? hashtag Falso antes meu no Twitter. Obrigado. Eu gostaria de receber mensagens de voz diárias do Batista, porque eu fico com um sorriso de orelha a orelha quando Não, eu opa, e a pá, voz se Tu E antes de adormecer, tu podias dizer: Olha, pá, boa noite, dorme bem. Boa noite, dormi muitos beijinhos. Bom, Bom, por acaso não. precisava, esta semana precisava, porque eu estive em, em turné esta semana e tive o espetáculo quarta, quinta, sexta e sábado. Casas lotadas! E... Pelo, pelo país. país! Pelo país! Que louco! Estou, tu, tu estou. E de quinta para sexta estava em Viseu e não consegui dormir em Viseu. Não, dormi Depois. duas horas. Mas porquê? Dos nervos? É pá, foi aquelas. De, deitei mais às três, porque. Olha, vamos falar sobre isso mais à frente, não é? Porque quando vocês atuam... Tu é que começaste? Uh, quando é que se conseguem deitar? Porque aquilo tem uma injeção de adrenalina Sim. que impede que é. vais dormir, tipo, não podes acabar às 11 e ir dormir à meia-noite e meia. impossível. Tens que estar a fazer cenas até às três da manhã. E eu estava nessa, até mais três, acordei às 5. E sabes quando acordas bem, é tipo, de repente estás meia-noite, acordas... E estás acordado. Estás completamente acordado e rezas para que seja tipo oito e meia, no mínimo, nove, para ser tipo, a dormir uma boa noite. dormir muito Não, mas isso é o oposto, ou não? Tipo, adormecer às duas, oito e meia? Já pouco, mas o ideal não é quando... Sabes quando acordas e estás meio cansado ainda e vês que faltam sete minutos para despedir-te do Isso é horrível, não é? É. Epá, agora não é assim é O achar, ideal é tipo, e isso isso acordei. É antes, mas faltam 6 a... horas para os okay, ah, um eu vou dormir outra vez. Mas ele está a falar daqueles tipo, que acorda desperto. Sabes aí, quando acordas para virar também. um gajo à porrada? Eu às vezes acontece mais cinco e meia. É, é, tipo, eu qualquer muita energia, tipo, e que seja a hora que é certa para acordar, que é para não teres dormido mal. Mas que não consigo dormir mais às 5 também da Não, não, eu levanto-me para beber água e já não volto. E olha, eu quando tenho. Quando estou com problemas pessoais, eu muitas vezes eu acordo assim. E e já não é uma coisa. Eu gosto, é da sensação de pus o despertador para as 11h10 e acordei às 9h50. Epa, o dia, eu até hoje tenho um dia <laughs> longo, percebe? E acordei bem. Já e vocês estão a partir que... de um princípio errado, que é, acorda mais cedo e não tentam voltar a dormir. É pá, mas isso é uma coisa: de acordar, ah, eu não não consigo acordar depois... com sono. Tu às vezes acordas. Mas eu nunca acordei bem. sem sono. Não? Não, não. mas olha, e que é porque tu, não, tu não, não... não é para mal, mas eu acho que as pessoas que têm saúde, que é o meu caso neste momento, acordam sem sono. Não, não, eu acordo. Pá, eu sempre que acordo tenho de descansar um bocadinho fazer um único eu... posso lá. Aquela eu transição eu acordo e fica fico um bocado ainda, eh vocês têm que fazer dormir, né? Deixem-me agora também recuperar. Sim, o que eu faço agora para quando acordo? E o dia ainda, o dia há que esperar mais uma horinha. Depois lá vamos. Eu não acordo cansado, mas agora sinto assim, uma coisa que eu preciso pôr a mão na mesinha de cabeceira para encontrar os óculos, porque sinto que já sou cego. É, mas é logo, não, né? não consigo estar, logo, eu a... eu não não consigo, às vezes durmo, mesmo, mas claro, há eu na cama. Há quanto tempo começou esta? que só falar ainda, já vamos porque às vezes há coisas que estão ao longe no Uh, no sonho e não, não eu pões sei... os óculos a procura eu tive um, óculos. um sonho para não vir nada não vi um boi à frente porque pá <laughs> dormi sem óculos deixa-me terminar então tipo <laughs> uh, dormi 3 horas nesse dia e tinha espetáculo em Almada mais viagem mais não sei o que tinha trabalho e tal. público muito caloroso Viseu pá de Viseu uh, público pá, muito, muito caloroso poderoso, a malta da margem me, agora do temos do um preço certo. Uh, e então no carro na viagem comecei sei tipo não, queria dormir então pus fones noise cancelling e áudios de meditação Olha, ah, tipo, isso não dite tanto, sabem? Tipo, andas. mas quando é desmetido de maneira brutal. cena que vai tipo ondas. Pois isso resultou. Não ondas não assim uns, eu Pois uh, isso, e apetece-me partir no noise, de... pink noise, que são ali uns zertes quaisquer, não sei bem mas que metem ali numa o nosso o tá, já levantou logo a cabeça Pink Noise é não sei quê. Que tá... não, o que, eu <laughs> que ele fazer... também tem óculos e está preparadíssimo para mandar aí uma o que eu ando a fazer agora que explica... okay, okay, quer eu... explicar o que é que quer explicar ao microfone achava... não, quero... não quero ir não quero ir. Não não tá, quero, tá não quero, mas... mas é uma é, é uma investigação fácil né há White Noise que é tipo ah. pente de repente chuva não sei eu, mas depois agora inventaram novos lá, tipo, há Pink avião há Black não. Noise também há a, a brown, brown Noise também há White Noise Pá, pois há a ou só que aquilo irrita-me. O, o ASMR irrita-me. As Mas então, aquilo era instruções para dormir, não é? Instruções, Instrução. o gajo vai Mas dizendo. respiração? É pá, já. Ou seja, sentir assim, tipo... o ar a passar pelo corpo todo e pelos pés? Já fizeste. Exato, os gajos, é gajos manipulam-te, manipulam-te para, para dormir. Começam um tipo, tu estás num sítio. Pois é, eu essa consciência irrita-me estás... logo. Sabes o é, que é, que é um para dormir? escreveste o teu nome na praia, na areia. Olha aí, olha aí. Assim, tu não vais, que tu tu não vais, vais fazer um papel de phone. Não vais fazer um apelo não às era pessoas é, é, em prescrição é. de. Os expositórios que ele mete no, na raba de Benaron, que é que ele dá uma moca que ele nem se levanta no dia a seguir. Penas de pavão. O que? Festinhas com penas de pavão? Festinhas com penas de pavão. É pouco prático, tem que ter alguém a fazê-las. Mas resulta, eu fui fazer uma massagem aqui há dias. Epá, olha por acaso de conta lá. É só isso. Uh, e achei aquilo muito estranho. Mas tu foste fazer uma massagem em contexto. Tu andas metido em massagem? Eu por acaso também vou amanhã. Eu estava num fim de semana. Espera desculpa lá. As estou... massagens é uma coisa eu, muito eu tenho... boa. Desculpa, é eu tenho um projeto com dois homens que andam metidos nas massagens. ok, é? é ok. É é homem, homem sério, tu sério é que tem que me dizem isso. Pá, desculpa lá. Massagens é bom. Eu ando a fugir todo o género de corrupção que anda aí metida nesta área. E vocês andam a dizer que andam metidos nas massagens. É anti É anti-massagens. É que tipo, numa massagem não é ser... Não é ser esotérico, não é? Massagem é massagem. Não é esotérico. ser esotérico, não. mas eu... eu, eu só não... fazes as desportivas, só fazes ao fisioterapeuta. Não, eu não confio em pessoas que... Desculpem lá, não é por consigo. Eu não confio em pessoas que estão lá estão deitadas com, com quatro pedras-palmos na, nas costas. Não, não tem que ser com pedras, é Também só. já fiz as das pedras, são boas também. Pedras quentinhas. Foi Pientinhas. Penas. Pientinhas. É das pedras eu não sabia. De repente estou a ser penado. Mas no fim da massagem? Não, ao início. E, e no do do fim do também. É claro. Claro. Eu, mas não, dormi logo, mas aterrei. E depois acordei com mais peninhas. Tu não te começas a rir para feito maluco? Uh, não fiquei confuso. Fiquei um bocado confuso. E não tens medo de ficar ireto? <laughs> não tenho a certeza que seja. Não, não é a mesma coisa, não é? Oh, Imagina, atenção. Eu há, também estava é, é, de barriga por, para baixo. Para uma pessoa. Está hum, bem, pronto. Mas, mas se... às vezes lá, tipo aquele. Às, às vezes que é melhor. Mais lado. Às vezes é pouco é prático. Sim. Mas uh, atenção a escolher massagens, caros ouvintes dos Vossos Excelentes, porque há, portanto, há sítios de massagens legit, mas aqueles que, por exemplo. Se o site for em fundo preto e as letras forem <laughs> com serifa e forem douradas, uhum. muito, muito cuidado. Até, o, aliás, o truque é este. Se fechar depois das sete e meia, <laughs> não é uma casa de massagens. É o quê? Bom, bar. é um snack bar. Um, mas... Yeah, yeah, mas é bom para adormecer. Eu descobri, mas, eu tive, mas foi ok. Eu tive, quase, eu tive quase para fazer este fim de semana e não fiz porque com medo do pá, de começar a rir. Porque eu, tudo, eu só sou entrar... Tipo, mas aquela calma, já senhora... fizeste massagens. Nunca fiz uma massagem na vida. Não, mas, tipo... Eu às vezes vou ao spa, olho, sento-me e começo-me a rir e fujo. Só daquela senhora que está de túnica branca, que está com aquela coisa meio enfermeira... Eu vou para me inscrever e para fazer a ação, já me, já me estou a rir. Mas há coisas... E atenção. às vezes sento-me e digo, olha, é daqui a duas horas e depois não aparece E às vezes pago, porque eu tenho medo de mesmo começar a rir. Eu tenho um pânico maluco. Eu então, sei, mas mas é então nunca chegaste a ver aquelas cuecas de pano que eles dão. Espera aí, quem é este caixa logo já soube? Porquê é que nos a ver nós próprios? Hum. Porque, lá está, dependendo do spot onde vais fazer a massagem... Claro, mas isso eu nunca vi, é uma fraude É uma espécie de uma cueca. Espera aí... É uma isto, cueca não, não, Isto é massagem de velho. Isto é a massagem. É pá, que foi, se a foi, foi, foi num hotel 5 estrelas, sensato. O que é que isso interessa? É pá, a partir da é Já, não, já, já está aqui. não, eu nem queria falar. É que vocês já estão sei. num podcast de futebol a falar das massagens que eu faço. Não então, é por mal. É, uma, é também é do Pampuche é Desportivo. É, é há um podcast muito giro. Né, Banhos e nas, Massagens. Na Cic Mulher, onde foi assim e a, e a Patrocínio, estavam a ter também o de mesmo debate. Ah, eu esta semana fui à massagem. É onde vocês estão, que é perder o tato do público que vos ouve. Estamos a falar de massagens no podcast de futebol. Carlos, nós temos um podcast sobre futebol e tu estás cá. Nós já perdemos o Tata há imenso tempo. Estás a ver? Tinhas mais. tipo de pompa, tu tinhas de falar nos óculos. Não, mas quer dizer isto? É um podcast sobre bola, mais ou menos. Estás cá tu. Nem sabes bem. Mas antes Eles mudam ao intervalo, mudam de campo. Então claro que já perdemos o público todo, agora mais vá falar de massagens. Mas o limite, desculpa, o limite é tu dizeres que há umas fraldas não, umas massagens novas no hotel Tu tens de tirar tudo, tens de tirar tudo. Não, ficas de boxers. Neste caso não deixaram. Ou não, ou tu tinhas uns boxers horríveis. Como, como... Agora, eu também vos digo aqui uma tu, coisa: tu tinhas boxers acontecer. rotos, hein? tinhas boxers rotos, e eles disseram: Olha, pronto, se é para isso. calhar vestes isto aqui, <laughs> né? como aos sapatos Por de caso, bowling. Oh Diogo, eu imagino que mesmo, com boxers mesmo, até já, já de repente já a matada vai de fora. Sim, não é? sim. Não, eu é, bem, é só eu quando tem aquele buraco, já pronto. metade da perna está de fora. Não é? Vocês sabem que eu vivo para o conforto e um bom boxer também é fundamental. Então tu investes em boxers. Também, por acaso, recentemente comecei a investir em boxes. É verdade, olha... Sabes... E, não, com, é isso? Com, e... com os piores, de um euro e meio. Não, não, não. Pack de seis, oito paus. Agora com De uma com, com, conhecida loja muito grande. Uhum. Mas agora... Eu acho que não compensa para, você, para homens, sobretudo, comprometidos que têm relações longas, não aqueles que têm relações fugazes. Eu acho que o investimento em boxes não compensa. E tenho uma teoria sobre isso. Porque são tão poucas as, as, as hipóteses em que nós, e as oportunidades em que nós temos de brilhar. brilhar e ostentar uns bons boxers, porque para a pessoa que, que está connosco todos os dias, uhum. pronto, é mais um, é uma vez na gaveta. E não justifica nem o conforto que nos dá. Eu acho que para investir em boxers, só se formos um o chamado. Não é, isto é uma questão estética. Sim, sim, mas isto não, não é uma, uma questão, questão estética. estética é de não é estética, precisamente, nós isto é não... conforto. Ah, não, ok, mas eu há boxers o... confortáveis tenho... que não são muito caros. Os meus calções agora no são de seda, são de uma pureza. Estamos... É muito agradável ao toque. Este... E... Pe... Uh, massagem de penas não é caro. de caro. Não é caro, não é caro. É, bo... é só um bom, é um bom tecido. Assim. Mas digam-me se isto não era um momento de giro. Já fizemos a aposta do Manel do Bigode. Eu acho que isto era o conceito: irmos os três a uma massagem hum. e gravar hum. o conteúdo. Mas eu sugeri uma massagem ainda mais exótica do que penas de ganso. É... mas a, a três, ou seja, massagem a três mãos. Puxa vida, a seis. é verdade. A três mãos. São é pessoas estranhas. Não pessoas. Estranha. <laughs> <laughs> mas assim... Uma massagem a três mãos com <laughs> um gajo aqui. <laughs> um que era maneta? E vão dois. Ah, uh, Bom, uh, Talvez. Mas reparem que <laughs> nós, de, dentro de todos esses não vídeos não tinha de ser se fosse. Te imaginem para o Vista ou o Braga. Eu... Eram campeões, por, por exemplo, não é? E aí iríamos. Mas isso é uma coisa boa, não é? Portanto, Porque assim não vai... Isso é, é impossível de é, é acontecer, é. Mas portanto, acho... nós já fizemos. Nós, a primeira uh, coisa que fizemos fora de, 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 do estúdio, fomos a Tondela ver a bola, não é? Depois saltámos para pintar as unhas. Porque depois mascarar e maquilhar, que foi eu este ano, e agora massagenzinha. Mas eu Estamos acho que é se Portugal, se Portugal passar o grupo só com vitórias... Para nos agradecermos, não eu difícil, acho que não. deveríamos ir todos a uma massagem hum. com, o Parece, com o Batista. Com o Batista por trás uh, a dizer frases relaxamento. Dizem uma frase relaxamento. Isto é um grande. Isto aí, um uh, Agora vão respirar de fundo. Ih, é bem, Estou arrependido disso. Não, tu tens o acting e tens tudo, falta-lhe o texto, não é? Temos que escrever ali e pôr ali embaixo Eu não sou uma pessoa criativa. Não, yes, mas é yes, que tu tens yes. que falar normalmente. Tu, a tua voz não tem que ser voz de cama. Não tem que fazer... Fala normalmente, diz a mesma coisa que disseste agora. Sim, sem, sem, sem mas, pausar. Né? Diz, uh, sem, tens... sem o tomzinho de, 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 de. Respirar fundo, relaxar os músculos. Agora vão respirar fundo e relaxar os músculos. Yeah, estou é verdade. ótimo. <laughs> é verdade. Estou ótimo, estou ótimo. E tu estás com uma t-shirt dos green day. Pois é, ele é um jovem de 2007. Tem mas está a bombar agora ou não? Epá, voltou. Estou yeah. <laughs> a brincar, olha, mas por falar em Portugal. Não, mas ainda ao coleta. Não, ocleta. mas tu, eu, de vez em quando fizeste aqui um desvio só para não falarmos do teu, não da tem, tua eu, nova pose. Não tem, ouvintes, se houver que estão incomodados por exemplo, não termos começado a falar de futebol, isto foi a semana de pausa se de seleções, pausa de seleções em que ainda por cima um evento mediático muito marcante ocupou todas as, todos os noticiários. No mas, mesmo há tempo. pouca coisa sobre futebol. Portanto, hoje, se há episódio em que não nos podem julgar por não falar de futebol, é este. Ao Coleta. Ao colete, falei. Estás aqui, as calças também. Tu estás todo... Aquele, portanto, aquele, aquele falso intelectual com, com lentes que nem é que nem, não fazem nada, que as lentes não fazem nada. Não, o Ronaldo o, o andou não, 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 com os óculos também há uns tempos. Não havia imagens do Ronaldo de óculos. Opa, não sei, eu sei que pronto eu fui, eu fui fazer óculos, fui à fábrica dos óculos, que, que é aquela sem. do gosto. Exatamente, porque acho que são mais em conta. É? e Eu gosto sempre de uma, uma é, pá, de um bom desconto. Onde é, que que posaste, onde é que posaste o Guerra e Paz? Porque estás com aquela pose de. <laughs> um... Mas eu fui fazer os óculos Estás com... Estás com cara de quem elogiou o Rui, Rui Tavares esta semana. Com a minha mãe, mãe com a sen... por, por acaso, olha, o grande Rui Tavares que eu mando um abraço uma opinião sensata e realmente é um, é um, é um grande homem. Que eu mando um abraço também ao ouvinte que já me... É ouvinte, é ouvinte. Já falou comigo uma vez ao pé, eu diria, dos anjos, em que me disse, olha, eu gosto muito do vosso podcast, <laughs> gosto muito do Manel, gosto muito do Carlos, mas tenho que dizer que o Diogo, eu que sou portista, o Diogo... Uh, Alimenta o ambiente tóxico e a toxicidade que se existe no futebol. Não foi é bem isso, mesmo. ele disse: o Diogo faz-me lembrar Henrique VIII que em 1537 assassinou a sua própria mulher para poder divorciar-se. É verdade. Pronto, fui, fui fazer, fui à fábrica dos óculos, fui abordado várias vezes quando estava na fila, porque aquilo é uma coisa que demora muito, não sei se estão a par, aquilo parece as finanças. E eu fui com a senhora, minha mãe, fazer uns óculos e aproveitei, vou marcar também uma consulta. Fazer uns óculos? Porque sim, ou seja, para fazer a armação e depois para colocar lentes progressivas e não sei o quê. E eu foi difícil de dar para tudo, depois lá fui. E sentei-me, ou seja, fui abordado várias vezes. Não lentes reacionárias? Com o mesmo. É pá, olha, muito bom. Não, puto, mas eu não tenho lentes progressivas, claramente. Pois não, pá. Eu tenho só. Eu acho Eu sentei-me lá e ela foi como. Dão a consulta, oferecem e depois a armação, aquela é um desconto, como a consulta já era de borla, porque eu ia comprar os é outros. É uma armação? Ela pensou assim: opá, ele, ele vai ter que sair daqui com qualquer coisa nos olhos. Porque ela cada vez aumentava mais o desfoque e eu, 8, 4 F's, ela, bem, não está fácil. Há ah, tá muito pouco. Ao ponto, de repente, já estava, já me tinha virado a cadeira, ela já estava fora do consultório. Para eu tentar, e depois, isto é mesmo muito pequeno. E depois lá me arranjou uns um, e disse-me: olha, gosto muito do podcast Falsos Lentes, apesar do Diogo Batáguas. Hum, ser responsável pelo mau ambiente e pela toxicidade então, é, e ser cego. Sim, foi uma pena, eu, te, porque eu, eu nesta altura faria parte desta trilogia de caixas de óculos porque eu. É, tu já. Eu usei óculos. Atenção, mas. E a fotografia. Sim, sim, ao menos. Não, mas, mas vá lá. É que tu... Não, não vou fazer isso porque o mundo não está preparado. Não, vá lá. E eu também não estou vá lá. Mas já não pá. tenho aqui, depois nunca ninguém vai. Mas o Batista também está assim. Não? Não. não, está aqui a Tabatista. E... Manda lá por Airplay. Que não, não, é, não existe, não existe. Mas, desculpem -lá, os ouvintes querem. Eu, lá. eu usei óculos até aos 14, 14 15 anos. É a idade para deixar os óculos. E eu deixei-os. Porquê? Porque foste ao Deixei-os no autocarro. E nunca mais usaste? E nunca mais. mas Desculpa lá, mas tu, tu até vês bem, tu, tu andas aí. Curaste, curaste, às vezes cais e não sei o que mais. Curaste a tu miopia é por irresponsabilidade. Eu estava no 120 da TST, Cacilhas, Lazarim, saí na sobreda onde habitava hum, e deixei a caixa de óculos, neste caso literalmente, não é humor, no banco ao lado. Com os óculos. Com os óculos lá dentro. Levantei-me, fui à minha vida e depois. Ah, porra! Será que tu não foste picado por uma aranha nesse dia? Esqueci-me dos óculos. Ainda liguei para... lá para os perdidos e achares. É, pá, encontramos aqui alguns ninhos, que eram um bem gis, alguém ficou. Hum, e depois nunca mais fui buscar mais nenhum óculos e está bem. Que seca, pá, porque eu lembro-me perfeitamente dessa fotografia. O que é que não, não nos não. mandas? Não estás a procurar agora, estamos em direito. Estou, estou, tu, tipo no teu ver. Facebook. Aliás, esta não, semana Não, mas isto não tem nada no meu Facebook. Não, não tens, é. aliás, esta semana o Falf out of Context. Se puderes pôr já que agora, que Batista, já foi, foi ao teu Facebook. Que... Mas tu... e, e não sei se, se tu não foste lá. Aliás, agora... a única foto de óculos é tua, mete lá. <laughs> pois é. Então, mas os óculos. Não, pá, mas põe aí do Manel. Meta do Manuel, sim. Que interessante, ok. Gente... Pronto, pronto. É verdade. Cagando é andas cenário. Pá, já viram tipo até uh, na altura uma só não, não era profissional não é, mas, mas, mas um eu não é um olho um profissional já estavas a treinar. Acha muito, acha muito engraçado. Olha calma lá, pináculo do humor, colocar vezes. aqui uns óculos que não são uh, conformes se, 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 depois... à, à estética normal. Pumba. Pois não tirei uma foto. Estes óculos eram meus, na verdade. Pois, não, mas tu usavas isto sem ser um humor, tu usavas que isto era bacana. Isto foi de uma vez pois em que fui atuar em 2014, acho eu, 2014 uhum. ou 15. Isto é no Santiago, acho eu. Yeah, é, é no Santiago e tu obrigaste-me a ir para essa atuação em que atuámos num sítio, primeiro para ir para 20 pessoas e depois em paredes também para poucas, uhum. não foi num bar, aí já estava mais um, mas longe. Vamos, tempos a jogar de atuar para muita gente. Tínhamos que ir abaixo. Tinha, exato. Tinhas que convencer <laughs> as pessoas que estão a jogar de arte sim, sim, sim. a ouvirem uh, o tubo e desligar o Barcelona aos da né Que nós vamos começar aqui a dar-me a dizer umas graças sim, uh, sim. e a seguir vai dar a Green Day. E pá, e uh, e nessa viagem, atenção, reparem, isto eram isto eram atuações que. É, assim, não lembro do valor, mas não chegava a 20 não. contos para os dois a dividir pelas duas. Não, não é? cobria. não, não cobria. E tu obrigaste-me a de avião. Tu, e atenção, tu obrigaste-me a de avião Eu? para o porto. É verdade, pois era já na altura Ui. um pequeno alburguês. Fotografia com livros. É, pá, Aqui era, mostrar... era, é irónico. Caminho. É não era, não era. Era irónico. Estava com... magríssimo. Tava meio... tavas, mas estavas com o mau aspecto. Estava mais drogado, não estava? Ainda bem que largaste. Agora estou bem. Sim, sim. Fez um Ainda bem. bem que largaste o chamo. <laughs> <laughs> uh, onde é que nós íamos? a uh, coleta ainda não falámos tipo a coleta, para mas ainda não falámos de Portugal. É, pois é, é, por muito estamos é apurados exatamente estamos apuradíssimos para o Euro 2024 na Alemanha e neste momento continua a haver o suspense é. para ver se vai ver ou não falso nessa altura temos que ver, ver. para <laughs> mim não <laughs> Que... Mas porquê? Pai, tu vais estar de férias. Uh, Queres para... ir à a... imagino... Alemanha? Queres ir à Alemanha? Eu quero, não, eu quero para ir, sou para países. Ah, então é isso, olha. Não. Sou para ir a Alemanha. É... Sim, é um bom destino, não é? Se bem que Nós estamos a estudar aqui em direto. Eu prefiro fazer cá o podcast. Eu não me apeteço ir a lado nenhum. E agora? Gosto mais de moscasido do que de Dresden. Está tá, tá bem pensado. E é, e é, e é muita verdade. Uh... E, e tu, Diogo? Tu é igual, não é? Não, eu quero ir ver a bola. Eu, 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 eu gosto de futebol. Eu também gosto de futebol, uhum. mas eu digo-te que eu, eu, eu tenho ido ao estádio algumas vezes Com muito e às vezes a qualidade da televisão é melhor, é? é. Mas atenção, Tanto mas é que as pessoas muitas cansado. vezes olham para a TV para ver a repetição. E foi aí que tu te apercebeste que tinhas de ir ao optometrista Mas depois também há aqui outro E agora novamente puxando aqui de. Do... Não vai. Tens que ir para o camarote, que tens televisões também. Eu sei, mas é onde eu tenho ido. O é, ideal, que eu, fui eu já fui a ver a para a Clac. Não gostei. Eles têm bandeiras à minha frente. E também estavas de chinelos ou só vão saltar? Não, e depois já obrigam-me a saltar, porque eu tenho os joelhos que estão-se a e, depois... e às vezes não é só saltar, às vezes é gol e tu vais para lá abaixo. Puxa, e fui eu... fui eu... ver um Braga, um Porto Braga que nós ganhamos nos descontos com o um Gol de King Soares, ou perto dos descontos. E ainda hoje tenho aqui, acho que, uma nota negra nas costelas. É para um para ali abaixo. Sim, eu não sei se já falámos sobre isso aqui, mas eu lembro-me de estar a... também a ver o jogo na claro, há muitos anos, e ser um jogo. Epá, já não havia assim, uma importância tão grande do Benfica marcar mais um gol ou de até vencer o jogo, e o empate até podia não ser chato, e estar a fazer uma matemática calculadora na mão para ver qual era o resultado ideal em que o Benfica não marcasse mais golos para eu não me magoar tipo uma não. terceira vez. Já não justifica Já ser não justifica ir parar lá abaixo. Em nome de mais uma vitória em nome, Exato, em nome de, de mais um gol. Porque ele tive essa experiência de de duas semanas consecutivas uh, a um jogo na claque, Epá, é depois está um gajo megafone na tua frente e se tu não cantas, o gajo diz, canta, maluco, eu escondo não estás a cantar. E eu, é pá, não tem vida para isto eu vi, que, como portista na margem sul, como na grande Lisboa, comecei a ver a minha viradora jogos sentar tranquilamente no sofá. De repente, metem-me no meio daquela confusão e eu não, tenho, não estou habituado. E depois de muita bandeira à frente, eu a ver ali entre e bandeiras, pá. e depois lá já, estás, mas porrada, lá também... levas uma biqueira Pai. que tu estás a cantar e vais lá parar abaixo no logo. Não, isso já é exagero Mas, na semana seguinte, pronto, graças a uma parceria de amigos, pá, marca amiga, a me num camarote. E eu, porra, isto não é melhor? tudo a, a, a cadeira tá, já é isso não é a, aí, a bem, esta atenção não, não lá a, a cadeira nós de repente estamos aqui não a cadeira é almofadada isso é, é aqui já é um, eu vou -te um um contar um, vou -te eu não, contar não, eu não, não contar. estava à espera disto não, da é, tua mas parte mas a verdade é que eu por acaso eu também não queria ser esta pessoa eu por acaso eu não eu não considero é muito considero já vi contigo em Camarões disse não já não gostávamos não gostaste porque com RR Herrera marcou os 90, chupa e fomos campeões mas já há muito tempo interessa, foi quando foi agora a verdade é que nós estamos sentados aqui no camarote aquilo é é um mini sofá aliás eu quero já mudar de tema porque não é bem não estou a ver não sou vindo se a falar de uma coisa é jantar um tá bem mas eu vou dizer é verdade eu vivo com a verdade tu estás a perder o tato por exemplo tu lá embaixo aliás lá embaixo junto ao resto não podes ver álcool mas isso exatamente isso depois lá está olha olha agora é que foste apanhado na curva agora é que foste apanhado na curva é exatamente aqui que eu queria chegar porque aqui é, é, que, aqui é, Não é que, que... Mostra que, a garrafa de conhaque que tens abaixo é da, da Aqui da, da a, é o rio que nos separa. Aqui as é o rio que nos Isto aqui, até para... para as próximas vez que vieres para aqui para o espaço público fazer humor político, as pessoas já sabem a tua verdadeira face. É okay? verdade. Deus. E deviam ter aqui porque um teste do balão. Porque eu, eu, ele está cá todos os dias bêbado. Eu sou a favor de que se venda bebidas alcoólicas em todo o estádio. Um descorte, limite. Descorte um limite. Contigo. É óbvio que se compravas duas fichas, talvez balão. Fichas. Talvez balão para... Para o avião. E depois o que acontece é que não se faz. Em países civilizados bebes, em países civilizados bebes. E tu queres, copiar os queres tu queres ficar com esse privilégio só para ti. Achas que só as quero, pessoas não. da BLMJ é da, da e da Deloitte é que podem beber álcool nos estádios porque o povo não sabe comportar? Essa é a tua visão. Não é a minha. Não é a minha. Tá é a minha. No, Eu vou para um... a Central, vou para o piso, estou lá a beber uma água e a ficar com cabeção porque estive nas relojes a mamar várias e depois chegas, a, chegas e ao estádio e é? ficas com sono e ressaca. E xixi. Sono, ressaca ixi, ixi, e xixi. E é assim que o povo vê a bola. Não é de repente chegar ali às 19h10, já começou a jogar há 10 minutos, não, não. e embarcar 7 de graça só porque conhece alguém não sabes. que trabalha o na moda é de gelo, O, jogo, o jogo é às 7. Chegas às 6h15 do veres o aquecimento e comeres. No camarote tem comida. Epá, mas eu tenho... Olha, sempre que vou ao camaró tenho pudor em... Ah, em, também em, anda lá metido. Pois. Não, fui, tu Foi uma vez. Também anda lá metido. Foi uma vez. Oh. Vou... Comigo é já foste uma. Fui duas... três vezes. Comigo foste uma. Fui três mas vezes. Foste tu? Fui okay. três <risos> vez. <risos> Fui três vezes em trabalho, <laughs> em trabalho, aliás, neste é, pá, é, mas o, o, o que te custou Subscrevo, subscrevo que, o que Isaltino Moraes disse. Imagino que quando foi, quando foi confrontado com a questão Pai, dos que jantares. Um é... Imagino que subscrevas. Eu fui simplesmente, sempre que, estava, sempre que estava, a uhum. sempre estava a trabalhar. Portanto, é um sofazinho. Tem mesmo um suporte para a cerveja. Diz é... assim. mais um. E vem uma senhora idade. Dá... Então, ah, então, e tu rapaz, e eu cima, não acredito nisso. Tu instrumentalizas quem está lá a trabalhar que... para fazer as coisas. Sim, tu és o bacana, não, que... não és o bacana. Tu não és que é o bacana. Tu não és malta pá, Não tem? Eles têm, pelo menos um dragão. Tem aqui lá a parte das chamas de sacar, depois trazem olha eu e cuidam-te. E, e, e tu estás, portanto, a ver o jogo num pequeno sofá. Assim que é um golo, consegues olhar para cima e tal uma televisão: olha, está realmente fora de jogo, não vale a pena festejar este. E vais bebericando e papando. Agora, vão dizer que isto é pior. não Olha, é pior? É pior. É pior. É pior? É pior. Aliás, sabes uma coisa, Diogo? É melhor. Diogo, eu disse uh, em Almada, uh, esta sexta-feira, que a Almada estava a ficar gentrificada. E hum. a maior, o maior exemplo da gentrificação da Almada é a tua personalidade. Mentira. Sabes o que é que eu te digo? Olha, isto é um ataque. Todo o, é um ataque ter, todo o estádio devia ter um pequeno sofá para cada pessoa se sentar. Televisõezinhas individuais. É que, pronto, essa é a posição. Essa é a posição... Do, uh, do falso igualitário É tipo, não, eu quero é. Isto era bom, era termos todos um Bugatti, não, não é, é? Todos um Bugatti, um Bugatti, Bugatti para cada. Mas eu estou só a dizer, que todas as pessoas deviam ver um jogo de forma confortável. Como devem... é que isto aqui é classismo? Vê-se vê confortável. Como é que é classismo? Não, não, concordo não é contigo. Nas, no no eu... meio da claque não vês confortável. Portanto, nem eu é acho a meia Toda ideia. a gente devia ter direito a uma noite de camarote. Mas, de Mas as eu as também acho que o álcool devia acabar para o camarote. Não, acho que não. Absurdo eu acho deve que haver acabar em todo lado. porque porque as pessoas que deve sabem menos comportar no as pessoas que sabem menos comportar estão estão no camarote dos jogos que eu vi hum, as atitudes que, que que eu observei mais descabidas foram no camarote inclusive tenho um amigo meu que também é comediante que fez a brincadeira de sem querer Ou seja está em humor físico e está com uma pequena mini a fingir que abre a mini em vários sítios com humor físico e a certa altura está lá um, um pudim flan que tem aquela parte da rodela no meio e ele faz a brincadeira de já abriu com a boca já abriu com a orelha a terceira mini vai abrir no centro do pudim flan do género este centro vai tirar a carica e não é que aquilo já estava aberto porque o senhor Garçom foi muito querido antes abriu-lhe um a garrafa e saiu a cerveja toda para, o, para cima do pudim flan e ele avisou não avisou deixou os diretores de marketing e as pessoas comerem pudim flan conjola com. E é assim que as pessoas se comportam, porque não têm noção, são pessoas mimadas. Olhem, uh, pessoal, não Portugal está não qualificado a para nomes. o europeu. Uh, Ronaldo tem calado muito... Uh, uh, muitas bocas. Não, tem calado, pá, jogou bem. Eu acho que nós... Eu, que as é, as isto está a correr bem demasiado. Pá, isto é, é mau sinal, não portanto, pá. Demasiado bem. Portanto, é isso, isto é mau sinal. Eu acho que nós vamos ter... Quando a, qual, quando a qualificação corre muito bem à partida, o que vem a, a seguir bom não é. Mas como já passámos, era eu giro fazermos fazer aqui. Função. Ou seja, eu nem sei para que é que ele pôs a equipa tão, uma equipa tão boa para humilhar, é que foi mesmo assim, não é? A Bósnia. Pá, isso foi para humilhar. Então, festejar golos um que já até. Eu acho ofensivo festejar golos. depois é o Luxemburgo. E porquê é que ele pôs a carne toda no assador? Um... Portanto, eu acho que nós podíamos. Era fazer aqui umas, umas sugestões para nos podermos divertir. Ou seja, mudar a convocatória para até ao... Podemos... Isso também não é feio. Vamos já contra o Liechtenstein, vamos nos divertir, vamos pôr os coisas no gozo. Vamos, não é... vamos, mas... vamos, porque, repara, não é uma questão de respeito para o Liechtenstein. Para já, porque o Liechtenstein, quer dizer, não merece assim tanto. Respeito? Não. Porquê? É pá, já não. vem, já... já vem aqui Pitologia, queres ver? É, pá, é um... Então, o que é que ele vem dizer? É um Grão Ducado. Não é Grão Ducado? Ou é Principado? É Grão Ducado. Por, por acaso acho que é Principado. Principado de Liechtenstein. Grão Ducado é de Luxemburgo. Eu, é, é, eu pá, acho que eu é nem, do Liechtenstein. Eu respeito, monarquias, pá, tem que ter lá o rei. Porquê é que os gajos não encontraram o rei? Tem, para mim é tudo o que é principado, principado do Mónaco, não, não curto. Grão-Ducado -do, do Luxemburgo, não curto. Uh, bairro do Condado, também não vou. Não curto. Mas uh, nós temos que nos divertir. <laughs> nós temos que nos divertir. Então vamos uh, levar jogadores uh, só para gozar com o Stein eu acho que era fixe para fazermos é para aqui. é para nós 11... nos divertirmos. Não é para gozar. Não é que nós aqui. Estas paragens para a seleção... Nós já é, empatámos com o não é no, no tempo do é sinistro. Não se fala de futebol. Não há, não, tu agora te, queres fazer a conversa em circunstância com uma pessoa com quem não estás assim tão bem. Não há nada para falar. Na paragem de seleção, não há nada para falar. Entrou o João Neves. E nós temos... Já tens essa. Epá, entrou pouquíssimo tempo. Fizeram um miúdo a, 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 a sujar suja, suja, equipamento. Contra equipas. Pá, para mas, mas vamos só fechar isto. Se puséssemos agora, de repente há uma convocatória para os próximos jogos. E Martinez dá a conferência de imprensa e começa. Guarda-redes. Uh... Maraf... Marafona. É, <laughs> é um nome divertido. Ok. Marafona, Marafona. Mas Kim e. O Kim já não joga há 10 anos. Nem o Marafona, pá. O Marafona ainda joga. Olha se Marafona está no 0-0. Transfer marca. Olha yeah. Vê lá, Está tá a jogar nudo, desce mais um bocadinho, mais, mais, mais. Tá mais Está no passo, está tá, tá, no passo. Anda para a direita que não estão as equipas. Está no passo. Isso, agora desce. Está no passo. Está no passo. Novos jogos, está titularíssimo. Mas é, quantos anos tem? É, pá, idade, ah, tá... tem a tua. Tem a, tem a tu... é. idade do Ronaldo, não pode ir. Ok, então Marafona pode, sim. É mais novo que eu. Então o Kim não pode. Claro, eu posso ir eu. Diogo Batavas. <laughs> Marafona, Diogo é, pá, mas eu não e... Mas eu não sei se o limite para não é Federado, senão também podemos ir aqui para o humor. Mas Federado é fácil. É preciso ser federado, para já é a Mas, tens de ser desfederado. És es que um português, tens... és um, um cidadão. És ser... um cidadão que vai representar o teu país. Tens de haver estar... um papel assinado por um clube a dizer que estás a jogar a bola. Não. Eles chamam-te. É tipo um serviço. Camarada. Ah, como, como, como se fosses... Pronto, como se fosse. Para a tropa. Pronto, agora estás a camarada só para fingir que não teve a elogiar o elitismo no futebol. Ah, não, acho a que é mesmo para... Não é? Não, tem... não podes jogar. Se não, vai para a federa para ir numa equipa equipa. Não falta para isso em equipas. Federas para ir numa equipa da Distrital? Olha, só para ir à seleção. Os gajos, até, sim senhor, para ajudar, vamos a isso. E estás federado, não tens de ter jogado nunca. Sim. Para estar federado. Olha, eu faria, eu, eu punha toda a equipa sub-17. Federas e lejas-te no joelho? Convocava para para aqui, começarmos já tipo a treinar rotinas. Eu punha a equipa toda sub-17 e talvez a ponta de lança. O Zé Pedro. Tem que ir o Zé Pedro. Os Gai, Zé Pedro. O Zé Pedro, tá, mesmo é. para a ponta de lança. Que foi. Não, discordas, os Porque o Zé Jogai Pedro bateu um livre direto para dentro Não da foi gol. Não, ah. não, na equipa B já marcou um gol de livre direito. Então, nesse sentido, Ou seja, é partido que eu vou Zé Pedro entra na equipa principal do Porto, faz aqueles, faz aqueles jogos. Foi um dos melhores em campo nas partidas que chegou pela equipa principal. E é imediatamente portanto, notem o perfil de capitão que está aqui não é? o perfil de liderança. Entra e é ele a bater os livros à frente dos outros, todos que claro. lá. Não, não, não é nada ele a bater os livros. Ele bateu nesta... um livro. Ok, mas isto foi no Porto, na seleção. Nesta seleção, sele... nesta, nesta seleção o Ronaldo Pedro, joga. Caso? Nesta seleção o Ronaldo tem que jogar. Tá mas o Ronaldo vai bater o livro, o Zé Pedro se faz cheio. Ou seja, mas quem é este? É, são jogadores é este abaixo do da, da seleção ou, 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 mais o Ronaldo, porque o Ronaldo não vai perder a oportunidade de jogar contra o Liechtenstein. Mas o Ronaldo não marca livros, de qualquer forma. O Ronaldo vai deixar o Zé Pedro. Deixa-me é só dizer pá, Zé Pedro, pá, não, não acho que tu que defendeste com, com unhas e dentes Zé Pedro. É camisola, e parece aqui. que Sérgio Conceição te estava a ouvir, não é? porque ligou para defender o jogador e para dizer que ele afinal não é um falso lento. Eu nem sei se ele não utilizou isto. No direto, quando ele interrompe o direto. Eu ainda não vi isso, no, no Canal 11, em que estão a dissecar epá, e, e realmente pessoas que estão a falar de futebol e os treinadores reais. Não é que ganham para isso e estão a estudar táticas e estão a ouvir pessoas ali. Por causa daquilo é tudo malta que percebe de futebol. Mas devem se estar a irritar um bocado. Mas devem. Pá, esquece que é. Tu se que fiz partir a televisão, não é? E, ep, quando falam para dos limites do humor para nós. Quando de repente vão à Júlia, não é? E está tipo, está um palhaço, <laughs> mesmo, está um palhaço, está um guionista e de repente estão lá tipo a debater para os limites do humor. Deve, devia dar para ligar. Mas acho que dá. Não. Epá, tu podes ligar. Não, não te vou atender ah, eu vou ligar tipo para a Júlia de repente. Não é? Sim, estou Júlia. Então. Devia ter feito isso para no Charlie Hebdo mas eu eu acho que é preciso novo, eu, eu acho que é preciso respeitar o comentário porque muitas vezes há esse esse circuito de treinador depois tipo, corre te mal comentas, depois comentas mais um bocadinho treinador Portanto, tu podes, podes, se és ser treinador podes sempre acabar mas eu no o que eu queria explorar a era será que houve hesitação porque de repente é um treinador que é conhecido não é e, pá, e as pessoas para não podem tem que ter muito cuidado com a comunicação. Ele, será que ele estava em casa na cozinha a, a falar com a mulher? Liga, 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 é para ligar. Ó oh, filho, como é que é? Isto é para ligar ou não? E será e que, que o gajo que atendeu. Será que ele não liga tipo, a, a, tipo ao Martin do Porto? Mas o gajo que atendeu. Departamento de comunicação. Pois, eu acho que não deve ser. O que ele... gajo que atendeu acreditou que era o Sérgio Conceição. Ou ficou ali a falar não com, com o Sérgio Conceição. Acho que era o senhor deve ter que era o Sérgio. que era o Bastos. Yeah. No início. Ah, yeah. e fechou uma brincadeira do Bastos. Pois era outro imitador. E só depois é que foi Sérgio Conceição. E ainda devem ter ficado ali um bocado a discutir se metiam este gajo no ar ou não. Porque ele parece mesmo que está a exposição, pá, mas estás a ligar para quem quem é pá, Mas é esquisito, não é? É porque tu aí tipo, <laughs> deste um degrau, é? porque quando tu vais ligar para os programas, é que inevitavelmente vão falar do teu trabalho. Me deste um degrau, mas para nós é bom que fica viral. Eu lembro-me de dois, dois episódios, pá, foi quando o Luís Felipe o entrou. Foi, ao, foi, ao foi dia dia seguinte, o trio de ataque ao dia seguinte. Não, seguinte, não, não, seguinte não, o e quando é Bruno venda, Carvalho filho. vai lá falar do jantar sim. Só que aí foi, mas então ele eu foi, convidar, que foi. Aí. convidado. Não, pinta costa de clamas, a de arrejo e tal. Espera aí, pá, mas é. Felipe ah. Vieira, nessa altura, pôs-te dentro do carro e foi? Sim, sim, sim. Estou é, em casa, os gajos estão a dizer disparados. Não, porque imagina, ver onde é que é a SIC? Mas ele fez um SIC, lá. no GPS, arrancar, uh -huh. dizer, é pá, eu vou-me a ele, arrancar, chegar lá, meter no carro. Não, jogar segurança, tipo, uh, faz favor. Não, eu sou o presidente do Benfica. Portanto, show. Yeah, abrir. Depois ele entra no programa e senta-se na, na, na mesa do pivô, do, pivô, do pivô. E faz um cheque para lá. Isto sim, tá. sim. E mete que... as folhas na mesa. Não, com... Mas ele pôs e um o fato, aquilo não foi uma coisa, ele não estava. de seres em se casa. Não de casa de mas se eu de acho que para aquele que ele está sempre fato. Não está, então há aquele mimo do gajo de que comer de frubis, a comer frubis. De, de, de facto, treino do Benfica em casa. Uh, que era como. Mas ele vinha do Olival, do Olival não isso do Porto. Uh, Vinha lá do. Não, mas era que às vezes de em quando ele estava no Olival. Não é descabido, não é descabido talvez um... enquanto em sócio pode entrar. Eu não sei se havia Seixal nessa altura, porque acho que é tipo 2006, uma coisa assim, só se tivesse mesmo acabado de, de abrir na altura a Caixa de Futebol Campos, mas... Pá, não, o gajo entra, veste o fato, vai e pá, estou a tentar imaginar também... Não, e depois a postura das pessoas que andam o tempo todo a falar uh, pá, dos intervenientes do futebol, eles ficam todos pisos. Já reparaste, mesmo no Canal 11 estavam ali com palmadinhos, ui, dissemos aquela coisa de mal. Porque é a intimidação. É, sem dúvida, intimidação. Será que, que, que eles agora vão pensar duas vezes antes de falar mal do Conceição? Eu pensei. Fundo, eu fundo, eu portanto, pensei. Eu, o fundo é bem jogado Eu, aquilo fez-me pensar. Eu, às vezes, já disse coisas eu que, que eu nem acredito. É pá. uma forma de criares boa imprensa, é ligares para ele e seres amigo. Pá, pá imagina, se tivesse de... aqui alguma das pessoas que nós já mencionámos neste podcast, sobretudo do mundo do futebol, é que o mundo do futebol é o que cria mais ascendente sobre as pessoas. Eu acho que não fico starstruck por, sei lá, humoristas que eu admiro, mas se aparece aqui... Pá, basta ser o... Eu acho que o André Gomes pedidos, do Benfica, estar p... aqui tipo, pá, com, mesmo com o mesmo equipamento dele e não sei o quê, eu vou estar. Uh... Não, tipo, para gastar banana. Os gajos são altos, são os jogadores de futebol. Mas, pá, vou estar à banana. Tu não. Ficaras tu não? banana com o André Gomes. Já. Lembra-me de ficar. Uh... Preciso de mais. Pá, que... Eu também acho que não ficava para a banana com ninguém. Eu acho, que é só que nós às vezes não pensamos bem. De repente, é tua mentira, eu estou a mentir, não é? Que eu, fiz eu, da... eu agradeci pelos seus serviços ao Fernando Couto. Exato, é isso que eu estou a dizer. Boa, foi, foi, é, pá, é a é mínima coisa. Ah, mi... ah, Retiro tudo o que disse até agora. Sim, sim. Eu uma vez cumprimentei o, o Tony do Benfica e foi dos momentos. Foi memória basilar. Ficou tipo, pá, foi fogandamente. Um cumprimentei sério? o Tony. É. é pá, estás a mentir. Estou a falar Conta sério. lá a parte verdadeira. Não, cumprimentei. Mas é Carlos, eu, eu repito, nós. Gostamos de futebol e assim, é pá. Não é? Mas eu digo-te, olha, eu pensei mesmo quando falei da playlist para o Rubén Dias. Também que o fantasma perdeu a percepção. Então, se calhar, pode estar a, estar a ouvir. Pode estar ao ouvir tipo Rubem Dias, e eu estou a dizer que ele não tem bom gosto musical. Até porque nós falhámos redondamente nessa. fomos alertados para isso. Nós aqui espalhamos fake news em falsos. Vamos falar fake news. Se calhar acreditámos naquela das 100 chicotadas do Ronaldo, na volta. Na volta, se não houvesse fact-checking do Batista, nós estávamos aqui a falar que o Ronaldo ia ser condenado em Teherão. Também acreditámos que o Tati Gomes existe? É verdade, é está a é, de efeito. está de, fake de, não existe. Fake de, de apesar do, Eles metem sempre lá na lista só para brincar com as pessoas. Gomes a ser mal de Quem? Nunca ninguém viu o Totí Gomes. Sim, eu acho que é daqueles tipo, um, é que, uh, aqueles jogadores que inventados, não é? E é, é de... Tipo o Madeira, não é? é? E agora Totti Gomes que... para ligava para aqui. O Castolo. Ai, que não, mas se calhar para o Gonçalo. Gonçalo Guedes poderia ligar e. Só para falar para o de que ainda não falámos, parece que foi apanhado. Não, mas ainda não acordou. Porquê? Que agora faz aquela sexta todo dia que é para depois meter. Não, vai ligar, mas é tipo, então, como é que é? Já cá estou. Pois, está a ser. Mas eu acho que é aquele que faz aquela sexta para preparar a noite. As pessoas não esperam É isso, não perceberam nada. Gonçalo Guedes não, foi não. apanhado nos copos. não foi até apanhado. Foi, foi, para, os foi, foi para, para os copos. Foi para os copos. Foi para os copos e apanhado. Não é, é nós não sabemos que ele estava a beber copos, é? tá foi... que ele estava, por exemplo, ele está aqui no... mãos nos bolsos, calma lá. Façam uns uma ali à mão. Eu não sei se é Estava a esconder uma uma, uma, uma jola. Não, pá. Olha ali, tem uma mão comprida. Muita dentro dos bolsos. Pois é, aquilo é uma garrafa. Ele está a esconder ali uma média. Não, não é uma média, mas é é uma máquina de não é nada, está a esconder uma mini ali ao fundo. É, é uma pá, máquina de águias. Não está daques. nada, é pá, não, não coitado. E ele ele bafa ali... olha o bolso de lado, tem uma massa de tabaco. Olha, tem massa de tabaco de primeira... um lado e, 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 e mini do outro. Eu queria dizer que para é mim não vida. é sair à noite. Às três da manhã? 7. não é. Às três da, da manhã? Às três da manhã a Entre as, não, as duas e as, as três. Olha aquele riso mesmo de quem... É pá, há de... jantares às vezes que demoram, pá, porque o serviço é lento. Eu sei, este restaurante aqui desta zona tem muita saída. Eu acho que para mim, sair à noite, se fosse seis 6 da manhã, a notícia. Mas já vos disse até que horas é que isto durou? Não, eu, Não eu, tipo, está -se está -se a, a notícia diz que eles foram embora às 2 e tal. Sim. Porque a comunicação social é como os pais. Tu chegas às 1h50 e o teu pai, no dia a seguir, diz: Ontem chegaste às, às, às 5 da manhã à casa. E a CMTV é igual a um pai. Mas tu querias que os teus jogadores estivessem às 3 da manhã a esconder, a esconder minis no bolso? Eu digo-te, os meus jogadores, eu se fosse treinador, eu ia sair com eles. E fazia manguitos para a imprensa. É dia de sim, folga, sim. vamos reventar todos. Porque às vezes tu... De... E faxei a MTV, e fazia. A culpa, e isto virava. A culpa da ressaca, a culpa da ressaca dá uma nova força. Porque tu acordas, em vez de acordar tipo mole, tipo, pois. pá, pronto, olha, hoje tenho jogo. Aí eu estou todo mamado. Aí eu tenho jogo hoje. Estou todo seco e não discoteca. sei o quê. Então começas um, um processo de de recuperação intenso, vais beber uma boa água, vais comer mac também bom para os jogadores, uhum. vais meter um, um gatorade e tal e estás melhor no, no, na altura do jogo, depois só consegues fazer o jogo não sei se já tiveram de fazer de que espetáculos, que ir para dentro, sim. Tu, certamente né? espetáculos em que, em que tiveste o dia de ressaca uhum. são os que correm melhor Paixão, porque tu estás com culpa. <laughs> tu estás com culpa o dia todo, tu estás. Tipo... estás a assumir que és irresponsável às vezes. Não, não. É. Olha, por exemplo, nesta turma não bebi. É... Não, agora começou, está-lhe tempo. Exato, agora estou um, a Foi o primeiro fim de semana, calma. Não, não, mas, mas, mas porquê? Porque depois concentro, por exemplo Lá está, mas. Eu, Onde eu, é que vais andar o fim de semana? Só para é, nós. Eu vou uh... a Porto Vou <laughs> <laughs> Não, mas não dá, não dá, que eu depois tenho que trabalhar no domingo. Tá, tá. Vai ser, está tem controlado, como tem que sair às 9 da manhã, não vai acontecer. Nada. Mas na véspera de Porto é qual? Não tenho, não tenho. Só tenho duas seguidas no Porto no mesmo dia. Tenho sete e nove. Ah. Mas. pá, mas, mas vocês, yeah, vocês. Mas eu queria só dizer: eu prefiro que ele saia à noite, que vai dançar, bate um pezinho e está aqui a má e tá a andar, do que se reabente todo dentro de casa com um amigos, que é o que muitos fazem. Uhum. É o que muitos fazem. Ele obviamente de dança. Ali, ali tu não consegues ver. a quanti... Aliás, aqui mas consegues ver... Que, mas é que isto aqui depois dá notícia: dá notícia, dá, no dá molho no balneário. Em casa, depois ninguém sabe. Não dá molho, pai. Está dá, dá molho que se o homem tem dizer, este, de imenso tempo. Se este gajo pode, eu também posso. De repente, o cofres. João Neves ele os não tem players, nada. Mas ele, os ele não quer o João Neves, vai começar agora. Mas com então, estes exemplos, é João Neves. É é quando são Di quando quando é, é, quando é, quando é? Maria e Otamendi, Di Maria e Otamendi, a porem... A, a fumar. A fumar, ou pôrem. O presidente também é Bafanite. Pá, mas Bafanite. Pá, eu acho que se devia fumar enquanto se joga de vez em quando. Mas não é legal fumar. Mas não, enquanto se joga. Está bem, também não é legal. Sim, pá, mas o guarda-redes só, mas, não. Durante é ilusão, o jogo, com, durante com um cigarro like, durante, na mão, é pa, pa, de, não, de, não se pode, da pode queimar. Eu acho que se pode. Eu acho mas que os guarda-redes só. Mas se está é um jogador qualquer que fuma agora? Há milhões que, que fumam, não é? Durante Sim. o jogo. Não, mas, tipo mas... os laterais, então se os fumam mais. Então eles não... Pois é, estão um sempre a pedir caras, adeptos. Estão sempre a pedir caras, adeptos. Mas agora isto é real. Há alguma lei que especifique a proibição de fumar? Epá, em jogo metem aí regras do jogo acho que não regras do jogo de futebol Eu acho que é legal. Um control, se não um é ilegal é legal ou seja é legal fumar até agora ninguém me contrariou é legal é isso, fumar isso não... em jogo puto não há tipo um guarda-redes qualquer do São Paulo que está a fumar a xixa nos penaltis para relaxar não, por acaso é houve uma somente. coisa qualquer não, não houve um gajo que deu um houve um vídeo de um gajo que deu um bafo numa ganza uh... olha aí. que não se pode é dizer pá, é pá deixa a mão, pá. tem muito mais graça é mais leve chama-me a teu é ah, então diz, sei lá, Piri. Eu não sei se isso é uma... Já não. falámos disto. Já. Já? já? Olha, já. Não. Ah, não. bom... Ah, não, o, o, o Sarri, né? O Sarri fumava, já. Yeah. Não, é... mas eu acho mesmo que eu devia um jogador, para uma equipa, sei lá, do Distrital, ou isso, não tenho muito a perder, uh, filme, vai fazer um lançamento, que é um lateral também, e está lá um colega que lhe dá só um toquezinho. Ele dá um bafo? E, e lança. Sim, Opa, ou, graça. Tipo graça para com isso. ou então, tipo, em substituições... Ou então substituições tiram... para o primeiro milfoio. E depois, o ah, gajo leva a amarela ou não. Se levar a amarela, porque é ilegal? Vamos por a, a, a regra, não é? A, a prova? Olha, está aqui. Alvo do e Palmeiras. O jogador, exemplo, a pedir uh, para levar, tipo, um bolo dentro do bolso. Marcos Rorro. Marcos é Rorro. É legal comer às vezes, eles entram com aqueles, aqueles peixotinhos. Aquelas coisas que eles sugam e tudo. Vou mandar isto para o Batista. Marcos Rorro uh, fumou em campo. Não é? Recentemente. Sim, sim. A mandar aí para o Batista. Ah, mas isso já foi... Uh, o Boca Juniors conquistou ontem o campeonato de argentino. Ah, mas foi depois do jogo, então. Com uma vitória por 3-0 sobre o Tigre. Uh, bah, bah, bah. Ah, depois do pito final. Mas calma, claro, ah, é, ainda está relevado tá Combrou bem. o título fumando um cigarro, bebendo cerveja e comendo pizza. Está bem, lá está. Mas isso foi depois do jogo. Eu quero que alguém, e, e para todos os jogadores, mesmo não profissionais que estejam a, a ver isto neste momento, uh, coloquem Sim. à prova esta regra. Sim, é bom. Não é? Portanto, no próximo jogo, se tiverem a oportunidade. Combinem com um dos colegas ou com um amigo e, quando forem fazer um lançamento, deem um pequeno toque num cigarrinho. Uh, se levarem cartão amarelo, é porque era é ilegal. Olha, Brozovic. Atenção, mas ele tem, o, não, ele xilma, tem que xilma. ficar a fumar um bocado. Filma. Que é para, para o árbitro para garantir que o árbitro vê. Sim, e se não, vi, é se tipo, o um não barf... vir, não é, vir, é pagar o cigarro não, no não. do árbitro. Sim, sim, mas são capazes de mandar um bafo tipo à Presidente do Arouca. para o... Sim, sim. Presidente do Arouca não. O Bruno Carvalho mas é. aí que pode foi... ser comportamento antidesportivo e é o amarelo ser por causa disso. Ah, ok. Tipo, tem na... que só dar um bafio, tem que bafar, ser bastante evidente, ter um amigo a filmar também para a gente depois ver, uh, e garantir que não leva a cartão amarelo, porque eu acho que é legal fumar. Olha, mas... Ou então, como festejas? Mas, como festejo, não está o jogo a decorrer exatamente. Não está, então, não tivermos tirar a camisola. Imagina que está no Levares amarelo por tirar a camisola, mas se começaste a pedir a um adepto, tipo, para dar-te. O árbitro não tem base legal para. Mas já aconteceu, por exemplo, festejar com cerveja. Um adepto que atira, ou ou como fazem aqueles protestos racistas, tiram uma banana e o senhor come, não é ilegal comer uma banana. Não é ilegal beber uma cerveja, como já aconteceu. É conseguir coisas, pois. Não é Olhem, o jogador que mais que percorreu a maior distância dentro de campo no Mundial do Qatar, do que é o Brozovic, que joga na Arábia, não é? Não, não sei se é no Al-Nasser, com o Ronaldo, mas. Sim. Fuma. Fixe. Tem 30 anos, fuma, portanto. Mas olha, não é essa a questão. Fumem mais. Guedes, se não fumaste no Corner. Eu incentivar... não Para a próxima, compra o um maço. Divide o com com outro amigo de Santo Estevão. Olha, eu, eu, eu queria dizer que sou contra, mas. Eu era mais para pela brincadeira da xixa. Eu se fosse xixa na, na bandeirola para fechar o gol e depois um pontapé na, na, no barro, não é? no, na prata, eu prefiro, porque acho que é mais saudável. Mas prefiro, é menos não. prático se ela organizar, não é? Xixa era uma coisa que aqui em Portugal era muito anos 2000, não era? vocês haviam? Eu ia a um bar no, de xixa no feijó. Eu já passei por muito. Eu também por ia. Caso, em, nunca nunca das... fui muito da xixa. Era eu era pá. mais dos. dos era o das gomas. Acho que era o báculo na altura, pá, estava na altura, finibon, das gomas, pá, das gomas. Tipo os meus amigos todos, to, todos a bafar-se mão e eu a comer dedos. Então. Ouviu-se <laughs> <laughs> oh, a velhota a rir? Isto é uma piadinha para a velhota. <laughs> Ai, este gajo é tão... Ai, este nino, este... Olha, pá, mas sim. o homem está a pesquisar dedos e gomas, nós sabemos o que é, não oh, vale a pena Martins. estar a mostrar. Vá, pá. Isto é tão querido às vezes. O gato está ali a pesquisar dedos e gomas. Olha lá, não Olhem, temos que ir para outros assuntos, pá. Não, que para isto já está longo, Olha, não, um... não. E aqui está calor. Não tinha de querer outro tema. É pá, temos vários temas, temos vários Pera, temas. Ah, tem, então é vamos começar agora. Uh, mas nós temos que ir embora ou não? Não, fazes. Não, não temos que que nada. 46 minutos. Olha, esta já não tem, já muito não tem trazido nada. Está ponto. impressionante. Uh, not, notas, notas. Respeito, <laughs> para uh, Roberto Martins que, que, que neste momento é o nome oficial dele. Ele fala muito bem português e é o espanhol. É o único espanhol. Bacana. É pá, mas agora eu. eu eu valorizo que ele aprendeu a falar -se português uh, e esforça-se. Nota-se que ele não diz pera não ou diz, diz mais. No fundo, é o que tem. Espanholês. Tenho... Agora, não é um bocado espanhol, Ingrato. Espanholês. Ele ter estado... porque um espanhol, quando aprende a falar português, o que é que acontece? Fala português com sotaque espanhol. Não, mas isto não falam. Fala, fala. Não, Tem... não, não, não. é sempre não, não. É português, não. Pá, Falta... é sempre a uh... é falar português. Imagina. Mas não. em vez de é, mas o resto é português com o sotaque não é, espanhol. Não é, não é, não é, não é. Ele tens a espanhol. Não é, mete sotaque espanhol. O... e um é espanhol. Metei, metei, Eu até metei, o... agora, mete estou em condições de dizer que ele fala melhor do que do capilar del Rio. Está bem, conviveu a questão é... Com o português, não é? Com o verdadeiro português. Às Agora... vezes acelerava e não tinha vírgulas, mas a falar português em termos de dicção, digo que estava no top 10, a seguir ao, ao Júlio Ele perdeu tempo da sua vida, horas, dias, meses, a aprender a falar português, para depois ir falar português com sotaque espanhol e as pessoas terem lá está a falar espanhol. Não está. Quem tá? diz? Ninguém acha isso. Eu Ninguém ali... eu... isso. Mas tu tens aquele problema com eu os imigrantes. Ali... É o teu problema. Pois é. Sobretudo para custo de cabelo loiro este não tem cabelo nenhum? Não sabes. Não sabes. Mas é por isso. Não sei se não tem que cabelo. -te na dúvida. Estou tá, a olha, que tu Eu tu, acho, tu, acho que, que ele rap. Agora, agora que meteste os óculos. E eu acho que ele rap. Não consegues perceber que é careca? É é que... Eu acho que ele eu, eu acho que ele tem um imenso cabelo. Eu acho que, não foi um de respeito, mas acho triste que, que eu... falas espanhol mesmo. Porque português que não é um só talkis, é, é, Porque, se é mas espanhol eu nunca reparei. Ele cantou hino ou não? Canta, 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 canta e dança. canta e dança. Canta e dança um pouco. Ele está irónico. É ah, não. Eu me de é muito <ris> Ele diz, ele diz usãos. não diz, é não, mas ele vai aprender usãos. Ok, então fica aqui prometido. Se Roberto Martínez uh, conseguir dizer João uhum. torna-se oficialmente o líder uh, da, da União causa Ibérica. União da União Ibérica e nós aceitamos unir-nos com Espanha, mas capital, em Lisbo capital, uh, dupla capital, capital administrativa de Madrid, capital uh, de facto Lisboa. Claro, era, era. De Yuri e Madrid, de facto. Eu, eu discordo. É, Lisboa. Então, queres que a capital Epá, seja lá? Vamos para dois lados da trincheira ou, ou Manel? Epá, é pá, por acaso não, eu acho que ia ser uma capital... Barcelona. Capital Barcelona. Não, Capital Mérida. A mesma série e Madrid, porque depois já há tentados terroristas e vão para a capital. É pá, mas é muito calor. É calor. Imagina, há coisas que só consegues tratar numa. Aqui, aqui atrapalha-me mais. Não, não, mas eu acho que Lisboa ser a capital quente. também não dá jeito. Eu, por mim, a capital era tipo leiria. Não há tentados em Moscavide. Pá, Bragança o princípio. Está tá, tá, tá é, caladinho, está é, caladinho. Está caladinho. Dar também não é nada bom. Malta, pá, mas vamos avançar. Vamos avançar. Ou ainda tens é aí para, para mais um tema que é explorar? O Bruno Candefei. Não, pá. Eles não, ainda querem mais explorar, um termo, pá. Porque... Mas tu estamos com 50 minutos. Não, não estamos nada, pá. Olha, tu, tu estamos, tens pá. um jogador que é o. Uh, se su, su Roberto Martínez é o único espanhol bacano tu tens o único dinamarquês que comete crimes. Ainda quer ir lá. É, é, é E nem sequer sabia isto é real. 100 100 100 é real. Não, não sei, mas ouvi isto. Talvez. Não, não, não é não é? é os factos. O é homem apanhou 100 multas de velocidade em menos de um mês. Não, isto não aparece nas mas notícias onde é que isso foi, em princípio. Mas onde é que isso foi? Foi na, na, em, na, nas Itálias. Onde é que fica Lecce? Em é Lecce um sítio ou não? Ou é tipo. Lecce? Como, onde é, que é, um fica um é um clube, é um sítio. Não, não é? Há alguns que não. está é? bem, mas. Atalanta não é um sítio. Atalanta não é um sítio? Olha, diria que era Já visitaste Atalanta? Já fui a Atalanta. Pá, queria só dizer para que fiz aqui tipo um barulho que parece. Não só viu? Não só viu? Ah. Aí apanho, quer dizer. Não, mas... Era está escalado, agora as pessoas pensam que tu largaste. É isso, não, é, mas é queria for... só dizer pá, que foi, que foi não, garrafa. Olha, o, o jogo diz que sim, se está no jogo, a não ser que seja arbitragem, eu acredito. E italianos revelam, Juhlmann's, O Correio uh... dela ao Almez diz que sim. Calma, mas é um Correio dela da sierra e Orna, tipo, isto aqui, é que é? É o Rei do meio-dia. Está bom. <laughs> <laughs> uh, o é tipo o um humor de observação sobre nomes de imprensa e ideia. Eu ia é, é deixar observação. passar só para ver se avançava. É, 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 é um um não é um é gastas muito atento, és muito observador. Não, não, é. É, é um período em que eu fico 40, 40 dias sem comer, só a fazer um humor de observação. Sim, sim, sim só, só a olhar para o sol, sol. Fico ali tipo, à espera de uma boa ideia e depois é que posso comer. Nem posso fazer humor nessa altura, não consigo treinar de manhã. Uhum. Vamos à aposta? Vamos à aposta. É agora. <laughs> Vamos à aposta. Oh, Ai, o que é? A aposta. A aposta. A aposta, à Carlos. Aposta. É o teu clube. Sabes qual é o teu clube? Olivais e Moscavi. Exatamente. Exatamente. Vamos apostar que, o... uh, que Olivais e Moscavi vencerá o Sporting. Apesar de terem, um, provavelmente por condições e por questões alheias ao clube, mas não jogado. Em Moscavide, mas em Moscavide do Ocidente da cidade, eh, Amadora. Hum, não. não sei se era isso. Que é uma pena, porque nós, se o jogo se, não é, se, se jogasse na, no campo oficial do Olivares e Moscavide, nós se, quase que, ouvíamos, é que quase daqui, ver. ouvíamos daqui os golos. Porque isto é do outro lado da estrada, a, a quase. A quase. Agora, porque é que não, o Oliveira vai ser vencer? Pronto, como saiu aquele vídeo de, do, do festejo, não é? Aquele, aquele debate foi festejo, não foi? Eu acho que foi, é uma homenagem. Ou seja, vamos tocar neste jogador e neste clube que é então ah, no, quando, quando receberam notícia que iam jogar contra o Sport. Uh, se o Oliveira vai ser Moscavide realmente ganhar, nós aqui é vamos ter pelo menos 20 minutos, como deve ser. Era giro, nunca aconteceu, nunca aconteceu. Vamos ao Vamos ter aqui um bocadinho de cuidado com a linguagem. Ah, ah com a linguagem. Com um longo eixo. Está muito calor, pá. É pá, está bafo, está. Cá. Batistão! Para, olha, para, dizer, ah, atenção, atenção jeito, Batista, esta semana, esta semana Batista, esta semana, Batista, esta semana Batista, esta semana Batista foi muito reconhecido. Quando? Esta semana, uh, esta semana é Batista. Na discoteca Trigonometria? É, exatamente. Contou-me ao ouvido. Estava ali no privado Estou a falar era sair só para ouvir os Green Day que estão a bombar lá no trigo Pois estão. O American Idiot. Queres contar a verdade, Batista? Um, esta semana fui a fazer espetáculos com Manuel Cardoso. Como, como produtor, não é? Exatamente. E uh, enquanto estava lá, fui reconhecido por várias pessoas como Batista e como velho. O que eu fiquei um bocadinho triste, <laughs> não vou Mas o que é por que Batista, disseram? É? Olha, a velha veio ao espetáculo, ou a, a velha vai ter que já é tarde? Houve um senhor que eu que me disse assim, um tu senhora. és a velha de falsos antes, não és? eu, sou eu, a voz não engana. Mas <laughs> é que é não é podes mesmo boa. mentir, não é? Não dá mesmo. O Aldo não engana e a voz não engana. Ah. Um o senhor de 30 anos ouviste isto? Ah, isto é estupidez. Não. Bem, vamos lá, Batista, tenta fazer uma voz, imagina, agora eu chego ao pé de ti, sou um anónimo, e digo, Olha. tu és a velha, e tu tens que fazer uma voz a dizer, não, não sou não. Eu não sou. Não está, não, tá, fez, não, foi é, não, não foi, é. Não, olha o eu, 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 eu pedi. Desculpa a seguir. Ah, pois não é. Ah, desculpa então não é, não. Não, depois é, fizeste uma voz diferente. Fiz. Vamos às perguntas. <laughs> vamos, a isso. vamos a perguntas. Não, não vamos, ainda vamos ter que então, utilizar mais isto. Mas ele não fez a voz Estamos diferente. aqui. Não. Uh, Carlos, o que é que tens a dizer sobre a popo... proposta? Ui, que ele não sobre... Já, a voz sobre é uma coisa Sobre a coisa. proposta não do orçamento do é Estado de poder uma redução das portagens nas escutas que se dá compensar pelo aumento do imposto de circulação. Consideras que devias você do princípio do utilizador pagador, ou achas que faz sentido que contribuamos coletivamente para as acessibilidades do interior, mesmo que se configure um incentivo ao aumento das emissões de CO2? Esta é que Olha, é, é verdade, eu acho que as cuches, devemos acabar com as CUTES. Acabar com as Porque nós não estamos a incentivar uh, o habitante do interior, porque se vai pela Nacional. só podemos o... acabar o quê? Seja... Só os bananas com pó algarvo é que fazem aquilo 3 e 4 vezes, esquecem-se de ir aos Correios pagar e depois pagam uma multa de 400 bis. Pois é. Que é mesmo assim. E, olha, a e, depois, às vezes, e às vezes aquilo multiplica para se. E 50 aquilo mil multiplica euros. e aquilo é ofensivo. E eles vão enchendo o rabo ah, com esta. Mas tu és contra as cuts? Contra quê? Contra pagar-se ou contra não se pagar? Não, eu sou contra as É tipo, pá, ponham-me para eu pagar. Parem-me. Não inventem ah, uma tu, coisa que vai parar aos correios Tu és contra o um mecanismo como funciona. Mas ah, claro. tu queres parar no <laughs> sítio? Pois eu também, eu também. Eu quero é parar porque eu gosto de um não nós de Eu nada. Sabem que eu tenho aquela maquineta, mas aquilo de repente deixou de funcionar e eu, é eu não tenho paciência para ir lá. Estou há Vais três esquecer, anos sempre a parar, e eles têm, não é por mal, mas há para aí três ou quatro fotocopiadoras foto e uma máquina de hemodial e isso que foram as nossas multas e bem, sim. sim. Eu mas acho eu acho gostava de saber que, a que o nosso ouvinte queria portanto, sou contra. Então, uh, tenho aqui outra pergunta. Se pudessem voltar atrás no tempo, qual era o jogo que estavam ter isto ao vivo e quem é que escolhiam para vos acompanhar? Epá, é pá, grande a pergunta. Nostálgica até. É pá, bonito. Olha, portanto, eu, não vou responder. Eu gostaria de voltar, que não vi, é porque era menino, ao jogo do Euro 2004 em que o Beckham falha aquele penalti. Em que o Beckham, no fundo, levanta quase um, um buraco. Na luz. Exatamente. E eu gostava de levar uma. Uh, gostava de ir com o. Com, com o Batista, levar uma bengala que se transformava em pá e pôr o Batista a correr com uma pá. Ou seja, era daqueles que invadia tipo o campo, como se fosse uma velha para tapar o buraco com uma mini pá e era expulso nesse jogo de Ouro 2004. Para tapar o buraco para a que me fez com, com, com o pé. E era o que eu faria. Parece-me bem. Isto era para ti também, não é? Era o que eu ia dizer. Eu também ia com com o Batista ao Estádio da Luz em 2004. Eu ia... Uh, não, eu ia à Antiga Luz, pai. Isso é um privilégio, quem, quem pode ir? Eu só fui que já estava Miami Dimes a destruírem, pai, em 2002. Já usavas estava óculos? Estava a ter ido ao Benfica Porto de 87, pai, que estavam 147 mil no pessoas. No ano que o Porto campeão é campeão da Europa... Não. Mas acho que o que é que isso. Ninguém... É por isso que és tóxico. Não, porque repara, daqui, se alguém daqui ia ver um jogo do Porto em 87, era eu. É? Tu é? que vais buscar Porto não, 87, em 87, é grande. Não curtes de Viena, não curtes Viena, porque Viena é uma cidade social-democrata e tu queres que as pessoas dos camarotes dominem o futebol. Gosto muito de Viena, já lá fomos campeões da Europa. Ok, Tem... mas que jogo é, é que. Tem uma vitória em Viena. Também. Não, mas que jogo é... Sabes que o nosso porto está a estar saindo. O Sporting este ano conseguiu ganhar uma, uma vez em Viena na, lava. na Áustria. Ah, onde é que eu ia? Eu recuava até ao jogo Gil Vicente Futebol Clube do Porto, da temporada 11-12, se não me engano, 12-13. Então, então uma 12 pessoa pode ter a máquina para viajar no tempo. E o gajo vai a 2012. O gajo vai para 2012. Sim, sim, porque é um jogo histórico. Porque foi o único jogo Eu não que o Porto para um tempo em que não me é o, Foi o único jogo que o Porto perdeu naquela caminhada do tricampeonato. O Porto é campeão. Não três interesse. vezes Batista, ah, isto não interessa. O gajo vai história. Três batiste. temporadas batiste, do Porto em O gajo Uma derrota. Uma derrota em três. Uma derrota em três campeonatos e fomos roubar! desliga Mais, mais. mesmo a Vale, vale. E vai, continua, continua. Fim do, fim puta. Não posso dizer as danças, Então a uma via, quebra do todo. caralho. Tem uma via. Acaba o programa. Acaba o programa. Não Vá, malta, tenho... até até isto hoje foi tudo isto hoje foi incentivar incentivar ao fumo, zero ritmo chamou este aqui para dizer palavrões tira, tira, tira olha, não é para mas para semana já não há não há, não há, não há para a semana não há tem que criar um podcast para o Paulo apaga, apaga também estava farto de usar óculos estou aqui sem ver um boi à frente